cara, e aí, quem leva na candidato, Trump ou o cara da Flórida? Essa briga vai ser boa. Eu acho que tudo vai depender da economia aqui nos Estados Unidos, porque o DeSantis tem feito muitas coisas boas aqui na Flórida, mas ele não é tão conhecido. E o Trump tem surfado a incompetência do Biden em coisas que trazem o americano para perto. Só que o Trump, a gente sabe que vai ser mais um senhor de idade que vai causar muito, vai separar o mundo, e o mundo não precisa mais de separar, a gente precisa se aglutinar, precisa voltar a se unir. Eu torço para o DeSantis conseguir concorrer, como eu torço no lado dos democratas, para uma massa de jovens democratas, até os independentes, como Tulsi Gabbard, que saiu dos democratas há pouco tempo, que concorram, que tragam ideias novas. A gente precisa de juventude no poder. A velharada perdeu o timing já. E quem deve ser? O que a imprensa local diz? Biden não deve vir, deve ser a menina, a vice, como candidato? O que é forte aí? Então, esse que é o problema. A gente não tem ainda uma visão muito clara dos democratas, porque está tudo muito concentrado na ala um pouco mais radical, e a ala radical fala Biden e não tem mais nenhum nome. Tanto que a Tulsi Gabbard, que seria uma candidata viável para vir como um sangue novo dos democratas, inclusive saiu do partido e hoje ela está livre, ela tá solta, né? Ela não tem partido, ela está vendo o que vai fazer. Até cogitavam ela ser vice do DeSantis, e aí uma chapa forte, porque ela é muito conhecida na costa oeste. DeSantis forte na Flórida, teria mais musculatura, mas por enquanto não tem nada definido. O problema todo só vai começar no meio do pro final do ano, que é quando começam as primárias dos partidos. Aí os candidatos todos vão dar as caras. Esse ano ainda? Esse ano ainda, porque a eleição é no final do ano que vem. Então esse ano tem que começar já as primárias para definir quem vão ser os candidatos, para no começo do ano que vem realmente já começarem os candidatos e as campanhas para a eleição de outubro. Outubro, novembro, né? Eu nunca sei direito se é que é outubro ou novembro.